foi um belíssimo jogo, acho que dignificou o Campeonato Nacional de Séniores, e acho que as duas equipas estão de parabéns. Parabéns ao Friamundo, que é o campeão total, mas acima de tudo, e eu como treinador do Oriental, parabéns a toda a estrutura do Oriental, desde o presidente aos adeptos, por passar de 25 anos conseguirmos novamente disputar uma prova profissional. Na primeira parte tivemos dificuldades nos primeiros 15, 20 minutos, depois tomamos conta do jogo. Na segunda parte chegamos à vantagem de 3-1, depois tivemos ali no final algumas dificuldades com o futebol direto. Foi sempre uma lacuna que esta equipa teve, mas acho que é uma vitória inteiramente justa da minha equipa. No início da época era reerguer o clube, promover e rentabilizar estes jogadores de grande qualidade. Agora, estes jogadores, antes de serem campeões, já o eram, porque trabalharam sempre nos limites, tiveram uma atitude fantástica, tiveram problemas financeiros que foram públicos e nunca alteraram a sua maneira de trabalhar, e isso para um treinador é fantástico. E aquilo que eu sinto é orgulho de trabalhar com estes jogadores. Aquilo que eu digo aos meus jogadores é que errar ou acertar faz parte do futebol. Agora, o que tem estado sendo dentro do campo é uma grande atitude. E foi isso que eles tiveram ao longo da época. Felizmente, erramos menos que o nosso adversário, daí temos sido campeões. Não foi quem errou menos, fomos claramente melhores que o Oriental. Tivemos dificuldades, como disse, naquela parte final e no início do jogo, com o jogo direto do Oriental, mas penso que foi uma vitória justa desta equipa, porque ao longo dos 90 minutos foi superior ao adversário.